quando eu e você assistimos a um dorama, muitas vezes nem paramos para pensar como aquele drama teve uma origem. Uma grande parte dos doramas foram inspirados em mangás ou webtoons. Você vai conhecer agora a origem de alguns doramas que já foram inspirados em histórias em quadrinhos. O dorama Queijo na Armadilha é um exemplo bem claro para mostrar como as histórias em quadrinhos tornaram-se doramas de sucesso. Alguns atores e atrizes como Park Hee-jin e Kim Won e Seo Gan-jun fizeram parte dessa versão, em live action. O dorama recebeu o mesmo nome da série de webtoons que foi publicada na internet em 2010 até 2016. O dorama possui uma versão final diferente do webtoon. Isso porque, quando o drama estava sendo finalizado, a versão em webtoon ainda estava sendo postada normalmente. E em 2015, estreava nas telinhas sul-coreanas o dorama queridinho de muitos dorameiros, Orange Marmalade. Esse dorama de fantasia, onde humanos e vampiros dividem o mesmo espaço, recebeu 3 temporadas e 2 prêmios na época. O dorama é estrelado por Hyun Jong-go e Kim Seon-hyun, lá na KBS2. E o dorama recebeu uma audiência relativamente boa, chegando a 4,9%. A versão em webtoon foi publicada de 2011 até 2013. Nesse mesmo ano, recebeu uma versão impressa dos quadrinhos. O webtoon foi criado por Seo Won. O Som do Seu Coração foi outro webtoon que se tornou um dorama. Os 10 primeiros capítulos do live action foram lançados na web em novembro de 2016 e os outros 10 episódios finais foram lançados em dezembro do mesmo ano. A série se tornou um sucesso na Coreia do Sul, atingindo mais de 100 milhões de visualizações na Soju TV e 40 milhões na Navy TV, ficando entre os primeiros doramas mais vistos nas duas plataformas. O sucesso chamou a atenção da Netflix. A versão ilustrada foi lançada em 2006 e em 2007 recebeu a versão impressa. Em 2016, O Som do Coração recebeu uma adaptação para jogos de celular que está disponível no Google Play. E se você está gostando do nosso vídeo, deixe o seu like e se inscreva se você é novo no nosso canal, para você não perder todas as novidades e curiosidades do mundo dos doramas. Tonari no Kaibutsu, Shizuku Mizutani, uma garota que não está afim de fazer amigos, a não ser estudar em seu futuro. Um garoto chamado Haru Yoshida, que senta ao seu lado na escola, que raramente aparece na escola. Ele é visto como uma criança problemática e com comportamento imprevisível. E ele também não tem amigos. Um dia, Shizuku é encarregada de levar os deveres de classe na casa de Haru. Desta forma, começa a estranha amizade entre uma garota fria e calculista e um garoto problemático e ingênuo. Esse live action foi estreado no dia 27 de abril de 2018 e com a ajuda da mesma escritora do mangá. Marmalade Boy, Miki, é uma estudante de ensino médio. Um dia, seus pais dizem que vão se divorciar e trocar de parceiros com outra família. Um casal que, segundo eles, se conheceram numa viagem ao Havaí. Os pais de Miki também lhe dizem que este casal tem um filho chamado Yu. Depois disso, as duas famílias começam a viver juntas e Miki começa a ter sentimentos por Yu. O dorama também estreou no dia 27 de abril de 2018. Relatem, Arata Kaizaki tem 27 anos de idade e está desempregado. Ele deixou o trabalho anterior depois de trabalhar na empresa por 3 meses e decide participar de um programa de pesquisa Re-Life. Ele toma um medicamento que faz com que ele pareça 10 anos mais novo. Agora ele deve frequentar o ensino médio por um ano. O dorama estreia no dia 15 de abril de 2017. Os doramas e as histórias em quadrinhos estarão disponíveis em nosso blog e o link está na descrição do nosso vídeo. E se você chegou até aqui, daremos a você uma outra lista de live action que tiveram origem em mangás. Fica agora com a nossa lista, nos despedimos por aqui, até a próxima, tchau!